Sabe aquela sensação de acordar com a mandíbula meio travada ou com uma dor de cabeça que a gente não faz ideia de onde veio? Pois é, isso pode ser um sinal de que durante a noite acontece algo totalmente fora do nosso controle. O ranger de dentes, o famoso bruxismo. Mas e se esse ato que parece puramente mecânico fosse, na verdade, uma mensagem? E se esse ranger de dente fosse mais do que um problema mecânico? E se fosse uma linguagem, uma forma silenciosa que o nosso corpo encontrou para expressar aquilo que, bom, as palavras simplesmente não dão conta? Essa frase vai direto ao ponto, né? Para a gente tentar decifrar o enigma do bruxismo, o foco precisa mudar. A gente para de olhar só para a boca e começa a olhar para a pessoa como um todo, para o sujeito por trás daquele ranger de dentes. Então, para começar, vamos dar uma olhada na perspectiva mais conhecida, a mais tradicional de todas, a da odontologia. Como é que a ciência que lida diretamente com os dentes enxerga esse fenômeno? Bom, sob a ótica da odontologia, a coisa é bem direta. O bruxismo é um inimigo concreto, com consequências que dá para ver e sentir. Ele deixa um rastro, sabe? Dentes desgastados, esmalte trincado, dores musculares que podem se espalhar pelo rosto, pescoço. Então, o objetivo principal aqui é bem claro: proteger essa estrutura física. E olha, isso não é um problema raro não, longe disso. A gente está falando de uma condição que afeta até 16% dos adultos durante o sono e um número ainda mais impressionante de 30% durante o dia. É muita gente. É quase como uma resposta corporal em escala massiva se a gente parar para pensar. A ferramenta principal da odontologia contra essa força toda é a placa de mordida. Ela funciona basicamente como um escudo, uma barreira física que se coloca ali entre os dentes para absorver o impacto e proteger o esmalte. Uma solução super lógica e, sem dúvida, muito eficaz para o dano mecânico. Só que é aqui que a coisa começa a ficar intrigante. Porque mesmo com o escudo da placa, o ato de ranger muitas vezes continua. O corpo insiste na sua atividade noturna, ainda que os dentes estejam protegidos. O que será que ele está tentando comunicar com tanta persistência? E isso nos leva a uma reflexão bem poderosa. A placa, ao mesmo tempo que protege os dentes, poderia estar, sem querer, silenciando uma mensagem, agindo quase como uma mordaça técnica que cala o sintoma, mas ignora sua possível causa. E aqui está a grande virada de chave. É a transição de enxergar o corpo como uma máquina biológica onde os sintomas são erros que precisam ser consertados para começar a entendê-lo como um território simbólico, onde os sintomas podem ser mensagens a serem decifradas. É exatamente nesse ponto que a psicanálise oferece uma nova lente, mudando o foco da investigação. Em vez de perguntar o que está acontecendo com os dentes, ela pergunta por quê. Por que o corpo está se manifestando dessa maneira? É uma jornada do sintoma que a gente vê para sua raiz invisível. Vamos imaginar a mente como um jardim. Enquanto a psiquiatria pode focar em ajustar a química do solo e a psicologia em cuidar das plantas que a gente vê, a psicanálise se propõe a cavar mais fundo. Ela quer examinar as raízes ocultas que, no fim das contas, determinam a saúde de todo esse ecossistema mental. Nessa visão, um sintoma deixa de ser um defeito. Ele é visto como uma solução de compromisso, uma forma engenhosa que a mente encontra para dar vazão a um conflito interno que não conseguiu ser dito com palavras. É uma verdadeira mensagem em código. Isso nos leva a uma das metáforas mais impactantes para o bruxismo, a de um grito mineralizado. Pensa nisso. Um conflito, uma angústia que não pôde ser dita, que não se dissipou no ar como um som, mas que se solidificou em atrito, em desgaste, noite após noite. A ideia aqui é que a agressividade que não pode ser direcionada para fora, para o mundo, acaba se voltando para dentro. Impedido de morder o mundo e suas frustrações, o sujeito morde a si mesmo. É uma autoagressão silenciosa, uma batalha que acontece no palco do nosso próprio corpo. Tudo isso pode ser resumido em uma frase curta e muito poderosa. O corpo age onde a palavra falha. É isso. Quando a linguagem simbólica não dá conta da intensidade de uma experiência, o corpo encontra o seu próprio vocabulário. Mas, e se o bruxismo for mais do que um drama individual? E se ele for um eco das pressões do nosso tempo? Um sintoma não apenas de um corpo, mas de toda uma cultura. A gente vive numa cultura de hiperprodutividade, de performance constante, a chamada sociedade do cansaço. Nesse cenário, onde parar é quase sinônimo de fracassar, a mandíbula se torna uma válvula de escape para a pressão que se acumula o dia todo. É o ponto de ebulição do estresse que não foi verbalizado. Em um mundo que muitas vezes nos pede para engolir o choro, para sermos resilientes a qualquer custo,
É o corpo que acaba absorvendo o impacto. O ranger dos dentes se transforma então em um protesto silencioso, o ato de resistência de um corpo que chegou ao seu limite. Isso tudo nos deixa com uma reflexão final e poderosa. E se, em vez de tentarmos apenas silenciar os nossos sintomas, a gente parasse para escutá-los? Se o ranger dos dentes não for um inimigo a ser combatido, mas um mensageiro a ser compreendido? A verdadeira questão, talvez, não seja como calar o corpo, mas sim o que ele está tentando, desesperadamente, nos dizer.